Mas eu estou a contar com uma grande goleada. Eu estou a contar 5 a 0. Está sujeito a ser humilhado. Nada para a equipa da Luz. 5-0. 5-0, não há por menos. Temos que manter aquilo que temos feito ao longo desta época e ganhar pelo menos por 5-0, senão não vale a pena vir cá. Vamos ganhar 3-0. E por quantos? 3-0. Quem é que estava a ter a marcar? 3-0. Rafa e Pizzi. Completamente nada. O Benfica está em grande forma. Vai ser 2 ou 3-0 pelo menos, no mínimo. Festa para lhe perguntar por quanto é que gostava hoje de ver o Benfica ganhar? 5. É que 3-0 seria ótimo. Vou arrancar no final, que resultado é que gostava de ver no marcador? 4-0. 4-0. O Porto não é mais que o Sporting, portanto, 7-0 para mim é a vitória. Hoje, como diz o Ricardo Araújo Pereira, é 10-0. Porque é benfiquista? Fica assim, 3-0. É que ganhar. O Sérgio Conceição não tem consciência de equipa que está. A gente vai ganhar ao Porto, vamos ficar a 6 do Porto. E digo-lhe uma coisa, o Conceição vai para a rua. Vamos encavar o Porto 5-0. Eu acho que vai ser por 3-0. É só mais um adversário. É 4 hoje, tá? É já. O Benfica está muito mais forte que o Porto. E acho que hoje vamos dar uma lição de futebol ao Porto. Porque eles agora só falam do avançado, aquele avançado que está lá agora, que marcou 3 golos. É Luís. Sim, contra uma equipa... A gente não, a gente marca com todos. E é sempre já para 5, é sempre assim. A gente agora já não brinca.